Sobre a Mel, nós ficamos sabendo pelas protetoras que ligaram pra gente falando que tinha um caso de maus tratos e que o pessoal tava indo buscar ela, que tava numa situação muito precária. E a primeira vez que eu a vi foi pela televisão. Foi mostrado as imagens dela que ela estava foi resgatada, sendo maltratada de uma forma muito cruel. E ainda incrível que pareça, as pessoas acham que aquela situação é uma coisa bacana. E a gente ficou revoltado vendo aquela situação pelo jornal, pela televisão, como as pessoas podem cuidar de um animal dessa forma. Que uma pessoa ficou com a guarda dela provisória, até então a gente ficou sabendo só assim, tá bem, não tá bem, tá bem, não tá bem. E um dia ele falou assim, olha, não tem as pessoas, a pessoa que está com a guarda dela não está querendo que doar, a gente só que não está conseguindo fazer a doação. Aí minha esposa falou, ah, vamos ficar com ela. Aí a Heloísa entrou em contato com a gente, falou, vocês podem ficar com ela provisoriamente, até a gente arrumar um dono. E acabou vindo aqui pro clube. Só que a gente viu que é uma cachorra muito especial. E falou assim, vamos dar uma função para esse cachorro, vamos tentar mostrar que ela vem muito mais do que ser um cachorro de fundo de quintal. E hoje a Tena, ela é nossa, assim, a gente quer trabalhar ela nas escolas, né? Botar ela no projeto Anjos de Patas, que é para mostrar, falar assim, pô, você é responsável, mostrar que os maus tratos não vale a pena, assim, cuidar bem do cachorro, sim, é uma coisa legal. Entendeu? Hoje você vai estar vendo ela, que é uma cadela que está super bem, está bem alimentada, bem abrigada, é feliz, tem bastante amigos. E muito cuidado as pessoas que têm em casa um cachorro. Se você não puder tê-la, não tenha um cachorro, tá? E tem várias coisas que levam maus tratos. E isso acho que chegou ao extremo, né? De amarrar um cachorro com uma cordinha de varal, com uma situação. Muito de não alimentar, não ter acesso à água, não ter acesso à comida. Então, isso tudo é muito ruim. Os cachorros, eles não devem ficar amarrados durante um período muito grande, tá? É considerado maus tratos hoje uma corrente menor do que a 2 metros, tá? Isso é considerado como maus tratos, ficar um cachorro preso numa corrente até 2 metros. Então, isso é ruim. Isso já é considerado maus tratos. Então ela já estava tudo errado na casa dela. Ela estava sem alimentação, sem água, amarrada num fio de corda de varal. Que foi acontecendo? Foi cortando todo o pescoço dela, foi chegando. Ela não chegou a morrer porque uma coisa muito boa que foi. Avisou para aquela vizinha, falei, denuncia essa pessoa. E as pessoas, com medo de represália, às vezes vê uma situação e tem medo de denunciar, entendeu? Pode fazer uma denúncia anônima, liga, avisa, vai na delegacia, tá? E denuncia mesmo, porque não só isso é considerado maus tratos, é várias outras coisas, mas a Mel foi um extremo das pessoas chegarem. E ainda tem não sei, a cara de pau que a dona teve, fala que achava que aquilo não era um maus tratos, tá? Ela estava fazendo uma coisa normal. Eu tô que a dona, a vizinha, pulou, cortou a corda e no outro dia ela estava amarrada de novo no mesmo machucado. Entendeu? Como que a pessoa não vê o machucado daquele, o couro dividido, sem achar que aquilo estava fazendo mal para o cachorro? Entendeu? Isso que eu acho um absurdo. Tem pessoas que não têm, acho que, não tem a cachorro. Se você tinha todo mundo que tem um cãozinho em casa, ele nunca tem um nome. Ele é o fofinho, meu filhinho, ele atende por até 7 nomes diferentes. Entendeu? A gente nunca tem. É igual a Atena. Atena vem aqui, eu brinco que o cachorro, a gente tem vários nomes, a gente tem apelidos, como tem novelas, então muita gente tem nome porque se identificou com aquela personagem. Então são coisas que acabam sendo normal. E você olha para o cachorro e vai lembrar muito daquela pessoa, daquele personagem, então é legal você ter nomes diferentes. Sim, o processo de ela entender o nome é que é a comunicação. Como é que a gente faz isso? É associar o nome com uma coisa positiva, tá? É sempre eu recomendo para todo mundo, já um toque até de comportamento. Toda vez que chamar o nome do cachorro, ele ser premiado, chamar para ele receber um alimento, ele receber para receber um petisco, entendeu? Associa aquele nome com uma coisa positiva. E nunca brigar com o cão com o nome. O cachorro, ele pode ficar um bom tempo longe do dono. Se ele teve uma criação, vai lá, pelo menos de 3, 4 meses junto com aquela pessoa, ela sempre vai esquecer, sempre vai lembrar. O cachorro, ele tem uma lembrança olfativa, tá? Ela reconhece a gente pelo nariz.
Muita gente, por isso que a gente tem muito, muito cão que chega, o dono chega em casa, o cachorro olha, late, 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 depois que bate o vento contra, ele fareja, ai meu dono, e o rabinho abana, entendeu? Na verdade, ele tem uma memória muito mais, que é pelo cheiro, onde que ele enxerga, o cachorro enxerga pelo nariz, entendeu? É, mesmo que ele seja, às vezes, maltratado, o cachorro ele tem um amor incondicional. Entendeu? E é complicado, vai ver, mas ele vai fazer submissão, ele vai guardar o rabo, ele vai tentar agradar. Porque ele age, mesmo que ele age com negativo, ele vai agir com uma coisa positiva. Entendeu? É muito raro acontecer um distúrbio de comportamento aí de o cachorro com agressão agredir também, entendeu? Mas nesse caso, no caso dela, que era abandonada, então um pouco da atenção que ela tinha do dono era tudo. Um cachorro requer muito cuidado. Tá? O cuidado dele, que é hoje que a maioria dos problemas que tem de comportamento de cachorro, que é a humanização dele, uma super humanização dos cães. Tá? Os cães são cães, tratar ele como cachorro não é uma coisa negativa, sim é uma coisa positiva. Ele é um cão, como é que eu vou tratar um cão como um ser humano? Ou tratar um ser humano como um chimpanzé, entendeu? Não dá certo. Tá, então ele é um cachorro, ele tem que ter. E não tratar como cachorro não é uma coisa ruim, sim é uma coisa boa. É ele ter acesso à grama, ele pisar nas coisas, ele poder passear. São três coisas fundamentais para um cão viver bem. É ter exercício, ter disciplina, ter os horários para fazer as coisas, horário para comer, horário para desenvolver as coisas do dia a dia. E depois ele ter carinho. Isso é uma coisa boa. Hoje em dia os cães têm carinho, carinho, carinho. E o excesso de carinho também é uma coisa ruim. Porque você não tem um maus-tratos físico, você tem um maus-tratos psicológico. É a cabeça deles. Toda quinta eu vou estar passando algumas dicas de comportamento, das pessoas aprenderem a ter o diálogo com o seu cachorro, a passar a entender ele melhor. E vice-versa, o cachorro ele te entende e às vezes você não entende o seu cão. Então, venha quinta-feira assistir. Aprenda a falar com seu cão.